A União Europeia reiterou a vontade e a disponibilidade para enviar uma missão de observação eleitoral à Angola e registrou o interesse das autoridades e dos partidos nacionais. A diretora-geral para a África do Serviço de Ação Externa da União Europeia, Rita Laranjinha, abordou com as autoridades angolanas vários dossiers da vasta relação entre Bruxelas e Luanda na visita que efetuou esta semana. As eleições gerais de agosto estiveram naturalmente em cima da mesa. A responsável europeia reuniu-se também com representantes dos principais partidos políticos. O que eu ouvi da parte de todos os partidos políticos foi que há um interesse nesta presença da União Europeia e, portanto, estamos agora a aguardar que haja uma formalização de um convite. E estas missões de observação eleitoral têm a vantagem de contribuir para que os processos possam ser, o que eu ouvi da boca de todos os partidos políticos, processos eleitorais livres, transparentes. A Comissão Nacional Eleitoral esclareceu à Euronews que os convites serão formulados assim que o Tribunal Constitucional comunicar à CNE a lista dos partidos políticos e coligações apurados como concorrentes às eleições gerais do dia 24 de agosto.